pena, velho. Bom, pessoal, voltei pra mostrar o resultado final da receita pra vocês, tá? Meu cabelo secou naturalmente, então por isso que ele tá... Gente, meu cabelo ultimamente tá com mega volume, sabe? Mas, enfim, eu deixo secar naturalmente porque eu acho que dá pra vocês verem melhor o resultado da hidratação, entendeu? Mesmo ele cheio assim, porque tá secando... Quer dizer, ainda tá úmido, tá secando, gente. Mas já dá pra ver aí, ó, que ele tá com super brilho. E no toque ele tá super macio, sabe? Aquela sensação de cabelo resistente, sabe? Bem hidratado, mais forte. Então, eu amei a receita. Super aprovada, façam, testem aí, eu espero muito que dê certo com vocês também. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, quem gostou não esquece de dar o joinha aqui, de se inscrever aqui no canal pra acompanhar as próximas receitas. E não esquece de compartilhar essa diquinha com as amigas também, tá bom? Regrava o vídeo, gente, porque é muito bom, faz o que vocês quiserem, tá bom? Fiquem à vontade pra fazer o que vocês quiserem, tá? E, gente, olha só, agora eu vou dar um tapa, eu não vou dar um tapa, eu não vou dar uma porrada no cabelo, porque eu vou sair pro cinema com humanos. E eu quero ficar mais bonitinha, então eu vou dar uma chapinha. Hoje eu vou dar, tá bom? Então, cabelo tá assim e agora vai aparecer